Tamo aí em Conceição da Barra. Aí, lugar top. Maré tá parada. Vamos ver se vai dar mais, hein? Se não escapar é outro, hein? E aí, galera, mais um, hein? Mais um, hein? Agora eu tô filmando. Quer fazer a moqueca? Ah, obrigado. Aí, ó, rouba a lama. O peva. Aí, mais um. Tá no embornal. Eu tinha desligado a câmera, pensei que não tava gravando, mas tá aqui, ó. Mais um pé, na beirada? Tá começando a subir, a gente chega agora. Já tá meio alvoroçado já. Peguei pra uma garça ali. Peguei uma garça. Dois fiotinhos e um grande. Rapaz, peguei uma garça ali que saiu levando minha isca. Peixinho, peguei só na isca artificial. No negócio ele não bateu nenhum.